botar o Rolone por dentro. Ramires, Guilherme de primeira pro Bruno, posição legal, chegou de frente, o toque! Gol do Cruzeiro! Bota na frente o Elton, pode bater pro gol! Júlio pegou no rebote! Gol! Bruno do Grêmio! O relógio chega à marca de 19 minutos, o Grêmio puxou contra-ataque. Bateu o Elton, largou o Júlio, não dava pra agarrar. Bruno chegou no rebote! Chegou antes de todo mundo e tem festa no banco de reservas do Grêmio. Bruno, camisa 8. É o primeiro gol do Bruno no Campeonato Brasileiro. É o segundo do Grêmio no jogo. Vai avançando, bom passe, não é impedimento. Bruno bateu, feito! Chegará num golaço do Bruno. Outro passe na medida, um canhotaço do Bruno. Leanderson, mais um passe. Bruno bateu com a perna esquerda, não deu para o goleiro Fábio Costa. 3 para a equipe do Grêmio, 0 para o Corinthians. Recebeu o Anderson, levantou a cabeça, faz o lançamento. A cabeçada e gol! Michel, Bruno no corta-luz, na tabela, para Bruno de novo. Gol! Um golaço do Grêmio de Bruno! 28 minutos e 50 do primeiro tempo. É um jogador que a gente já vinha frisando. Vem crescendo tecnicamente, vem se confirmando como um dos grandes jogadores do futebol do Rio Grande do Sul e do Brasil. E fez uma jogada altamente inteligente. Primeiro no corta-luz, para a bola chegar no Claudio Miro. E depois na finalização precisa para vencer o goleiro Luiz Miller. É de Bruno, camisa número 8. O gol aqui no Estádio Olímpico. Está entrando na área. Ainda Michel no cruzamento, toque! Minutos do segundo tempo, Marcelinho, Bruno, a juventude gremista fazendo a diferença no Olímpico. Michel no cruzamento na linha de fundo, você acompanhando a antecipação perfeita do Bruno. Subiu mais do que todo mundo para tocar de cabeça. O nome do jogo faz o segundo dele, 4 para o Grêmio, 0 para o Caxias. Este é o Bruno, Bruno faz a ligação pelo lado esquerdo com o Marquinhos Paraná. Recebeu ali, tentou fazer o lance o Bruno. Pode até arriscar, Messo cercado por dois, foi travado ali pelo Bruno. Desviou ali o Charles. Aí o domínio do Bruno. Livra-se de alta marcação, faz a abertura. De novo lá para o lado esquerdo, este é o Guilherme.
é para receber o Bruno. Ele é pressionado ali pela marcação. Cruzeiro está inteiro na frente da sua grande área. O lançamento pela direita. Chega para fazer o corte o Bruno. Ajudando por ali, jogando para escanteio. Mais um. Tocou para trás. Bruno chega, ajeitou o Fabrício de primeiro. Ramires, Guilherme de primeira pro Bruno, posição legal, chegou de frente, o toque! Gol do Cruzeiro! Isso toca mais atrás ainda para o Bruno. Pode até bater. Tem o Jonathan passando aqui na direita. Aí chegando sem muita marcação ali o Jonathan. Passou pelo primeiro, tocou por dentro. Bruno devolveu o Jonathan. Batida, a bola foi espremida. Chega para tirar o Leonardo. Foi travado ali pelo Bruno. Alan Bahia, antes dele o Bruno. A bola ficou. Voltou para o Bruno, de cabeça, ajeitou bem para o Guilherme. Bruno. Parte o Cruzeiro. Bruno, lento, hein? Bruno. Bruno. Dominou bem. Passou Marquinhos Paraná. Bruno. Bom toque. Bruno. Ramires. O toque para o Fabrício. Jogada ensaiada do Cruzeiro. Cruzamento. Vamos ver quem chega. Por ali o Bruno. Ali Costa. Bruno recebeu, levantou a bola para a área.